Salve, rapaziada! Uma boa noite para todos e todas aí que estão conectados juntamente com o Mutirão Cultural na Quebrada nessa live aqui de encerramento do Circuito Cultural em comemoração aos 56 anos de resistência da Vila MEC. Estamos aqui hoje no THC Estúdio, juntamente com meu parceiro Leonardo Raposão, Vitor Cachoeira e os demais envolvidos aí. Né? Essa festa que foi preparada com muito amor, com muito carinho para a nossa quebrada, a quebrada de Mil Grau, que merece todo o nosso respeito aí, né? Infelizmente, o grupo Temática não pôde comparecer hoje, né? Tiveram alguns probleminhas lá, questão, né, envolvida em questão de saúde, de familiares e tal. A gente entende, compreende, né, meu? Faz parte aí da história de cada um. E seguindo a programação, lá dentro do estúdio já está o nosso parceiro Jason. Geizão, juntamente com MC Léo SP, juntamente com MC Matheus, cria da Vila MEC. Os meninos de qualidade, os meninos que tem um trampo da hora. Então é o seguinte, a gente tá fazendo essa abertura e desejando uma boa festa, né? Uma boa curtição a todos aí. Geizão, solta a voz. É isso aí, nego Edson, 56 anos de Vila MEC, a gente tá aqui no THC, como você falou, para comemorar e fazer essa festa hoje, todo mundo junto. Você que está assistindo a gente aí, já compartilha, convida mais alguém, que hoje vai ter muita atração e vai estar pesado. E a gente vai abrir aqui, satisfação abrir com os moleques aqui, cria da Vila, Léo SP, Matheus da VM. É isso, curte aí, compartilha, 56 anos de Vila MEC, gratidão por você estar acompanhando com a gente e por todo esse trabalho que a gente vem desenvolvendo ao longo desses anos aí. A gente vai estar aqui durante toda a noite, a gente vai ter várias atrações, a gente vai falar um pouco, vai contar um pouco da história do Mutirão. Você também no comentário aí pode contar um pouco da sua história junto com o Mutirão Cultural na Quebrada. E aquele que tiver um comentário aí com mais curtidas aí, o melhor comentário vai estar levando aí a camiseta do Mutirão Cultural na Quebrada e do Osasco Quebrada Forte, beleza? Sem mais delongas, vamos abrir um espaço aí pra gente iniciar. Léo SP, Matheus da VM, o palco é de vocês. Vai lá! É o mic do beat. Vem que blindada. A porta aqui tá fechada, já entro metendo o pé. A chuca já me conhece, já sabe como é. Quer pagar de santa, logo pros maloqueiros. Você é o tipo de puta que não trabalha em puteiro. Quer viver de fama, mostrando bunda e peito. Na hora da cama é amarranha daquele jeito. Quer fazer de tudo pra me convencer que eu posso acreditar que meu futuro é com você. Mas nem adianta, essas ideias não vai constar. Só quem tava nas antigas que vai poder desfrutar. Sei que quando eu passei, eu chamei sua atenção. Fumando um beck, dei tudo meu golfão. Os poder da quatro rodas, eu já sei como é que é. Atrai invejoso, amigo falso e mulher. Então sai do meu pé, fazendo um favor. Não vê que essa lorota de me chama de amor. Mas na época da tribeira, você não tava lá. Quando eu caí no chão, poucos foi me ajudar. Agora tá fácil querer colar. Quer ter um filho meu pra poder se aposentar. Mas na época da tribeira, você não tava lá. Quando eu caí no chão, poucos foi me ajudar. Agora tá fácil querer colar. Quer ter um filho meu pra poder se aposentar. Ah, eu dentro da Porsche Macan. Eu dentro da Porsche Macan. Fiquei fácil de ser visto por aqueles que vigiar nunca vê. Era dentro do tempo de pivete, quando eu era moleque, quantos bicos que pagou pra ver. Hoje vê a evolução, me chama de monstrão. De olho no que eu tenho, também tá querendo ter. Mas sempre me negava por nunca ter um tostão. E hoje quer
quebrada do lado e ter a nossa forma de viver, mente blindada, aquela que deu nada. Hoje tá louca pra se envolver, junto com os menores da quebrada, viu que a vida tá mudada, mostrando que a favela pode vencer, porque é os mente blindada, aquela que deu nada. Hoje tá louca pra se envolver, junto com os menores da quebrada, viu que a vida tá mudada, provando que a favela pode vencer. E a favela vai vencer, vai que vai. É os mente blindada que anda certo e não deixa falhar. Pode acreditar e se desconfiar, é só puxar a nossa caminhada. É o certo pelo certo, a meta é progresso desde menorzinho. Fui cedo pro corre, eu tive que ser forte, mas o importante é que eu acreditei em mim. Ao contrário de muitos que criticava e falava que eu não ia chegar nenhum lugar com essa caminhada. Os maloqueiros de mente blindada, orgulho muito eles querem criticar, porque nós é da favela, vocês vão ter que aturar. Os maloqueiros de mente blindada, orgulho tudo eles querem criticar, porque nós é da favela, vocês vão ter que aturar. De pião na minha quebrada, de repente do nada eu trombei com aquela gata, aquela que me negou voz no tempo da tribeira, se impressionou quando me viu no toque da Panameira. Impressionante como as coisas mudam, como o tempo voa, como o tempo passa. Sou criada VM, diamante que espalha muita positividade, muita fé nas criançadas. Quem desacreditou hoje paga de Loki, falando que foi sorte. Esses daí não pode ter uma bela casa e desfilar de Porsche, sorrindo no meu cara de deboche. Eu fui mente blindada, foquei nas canetadas e do nada. Muito prazer, eu sou o Matheus da VM, pros bico tapa na cara. Desculpa essas palavras. É que água parada da dengue. É que água parada da dengue. É que água parada da dengue. Uou, uou. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Agora é a parte do monstro, hein, fi? Você chutou, irmão. Obrigado por aceitar o convite. Fui sonhador pra conquistar os plaques. Quem chega é merecedor. O menor favelado que acreditava. Pra quem nunca deu nada, um tapa na cara. Dos bico doisada, desmerecia. Empina no nariz aquelas minogidas em cima. Difícil comparar com antigamente. Pra elas fase ruim ia durar pra sempre. Mas foi tudo diferente. Os maloqueiros de mente blindada, forgando muito eles querem criticar, porque nós é da favela, vocês vão ter que aturar. Os maloqueiros de mente blindada, conquistou tudo sendo merecedor. Chora quem me desprezava, a fase boa chegou. Os maloqueiros de mente blindada, forgando muito eles querem criticar, porque nós é da favela, vocês vão ter que aturar. Os maloqueiros de mente blindada, conquistou o luxo sendo merecedor. Chora quem me desprezava, a fase boa chegou. Os maloqueiros chegou. É isso aí, família. Mano, ó, essa música não saiu ainda, mas tá em primeira mão pra vocês aí, certo? MC Matheus da VM, Léo SP. E tem mais... Oh, da hora, legal, hein? Firmeza total. Rapaziada aí,
Foi só o começo, hein? Esse é só o começo. Parabéns na SP, Matheus da VM, os meninos aí que é cria da quebrada, né, meu? Os guerreiros aí que a gente vem acompanhando o trampo deles aí já há alguns anos, né? Prepararam esse trampo aí com muito carinho, né? Juntamente aí, Mutirão Cultural na Quebrada, OQF, vários envolvidos, TV Gandaia, THC Estúdio, Girassóis Graúdo, todo mundo junto e misturado aí nessa luta, né, meu? Agora, na programação vai passar um videozinho aí, a gente tem algum depoimento de alguns nego velho da quebrada aí, tem depoimento de outros coletivos parceiro também. Segue a programação, forte abraço. E a todas, eu sou Fabiana Mina, sou atriz, sou circense, sou arte educadora, sou ativista cultural aqui na minha cidade há mais de 20 anos, em Carapicuíba, no qual eu fui conselheira de cultura defendendo a cadeira de teatro e circo por 2 mandatos, presidi o Conselho Municipal de Cultura aqui em Carapicuíba na gestão de 2016 a 2018, dirijo há 20 anos a CIA de Artes Balu, certo? Que nasceu dentro do movimento popular Mão para a Abolicia, o qual, né, pregava o não separativismo das artes e a arte do povo para o povo, né? Levava entretenimento e lazer aí para todos os locais aqui de Carapicuíba, né? Faço parte e somo com vários coletivos culturais da minha cidade e de outras cidades, como o Mutirão Cultural na Quebrada. Mutirão Cultural na Quebrada é um movimento o qual eu conheci. Eu fazia parte do coletivo de Osasco no ProArte, o coletivo que pensava arte, cultura, né? E a primeira vez que eu estive presente no Mutirão foi através do ProArte, foi para conhecer, né, esse evento tão grande, tão bonito e tão falado aí dentro da cidade de Osasco, né? Fui só como ouvinte, como apreciadora da arte e da cultura, qual eu sou, né? Me encantei com esse movimento, me encantei com o evento e no ano seguinte tive a oportunidade de participar como artista, né? Aí faço parte, como eu disse, sou circense, faço parte do Circo Escola Picadeiro, fomos convidados para fazer uma apresentação no Mutirão e com muito orgulho e prazer fizemos parte, né, deste evento, de mais um aniversário aí da Vila Menk, levando as artes circenses para a rua novamente. E depois disso não parei mais, comecei a fazer parte da organização do movimento, né, como eu também realizo saraus aqui em Carapicuíba, levei os saraus para dentro do mutirão da Vila Menk e fortaleci também outros mutirões, né? Pirituba, Santos, aqui mesmo em Carapicuíba, né? Encabeçando e fortalecendo esse evento de tanta grandiosidade, né? Porque o Mutirão Cultural na Quebrada não é simplesmente um evento de festa para comemorar o aniversário, né, do seu bairro Grande Vila Menk. Sim, é um evento que tem o intuito, né, são vários coletivos que se ajuntam, né, para isso, para levar arte, cultura, entretenimento e também conhecimento para todos os bairros, as oportunidades que se tem de se ter esse movimento Mutirão Cultural na Quebrada, né? É um evento que tem todos os estilos de arte, contempla, né, todos os gostos, né, o qual fortalece a quebrada por onde passa, fortalece o conhecimento, desperta o interesse pela arte, ensino geral, desde literatura, teatro, a dança, né, e é de uma grandiosidade, de uma grande importância se ter um evento desse, né, no seu bairro, na sua cidade, né. Começou, né, comemorando o aniversário da Vila Menk, bairro de Osasco, da periferia, Zona Norte, né, bairro onde tem muita gente do bem, né, muitos guerreiros, né, muitas guerreiras, né, um bairro também que precisa de esse estilo de evento, né. Eu acho que todo bairro periférico precisa de um evento dessa grandiosidade, né. Todas as artes junto, todos os estilos, né, não gosto de falar tribo, mas todos os estilos de pessoa
circulando, se respeitando e admirando uma arte do outro, né? Então, a minha experiência com o mutirão foi uma experiência muito gratificante, muito me acrescentou muito como artista, como ativista cultural, né? Como organizadora também, né? Algo que eu já tinha aprendido, iniciado com Mão para a Abolicia, porque aqui também a gente, né, com a CIA de Artes Balu, também organizamos eventos aqui, saraus culturais, mostra de vídeos, mostra de teatro, né, somando com outros coletivos da cidade, a importância, né, de se somar, de se dar a mão coletivamente, né, de olhar os outros grupos, os outros fazedores de cultura como companheiros e assim, né, trabalhar junto em prol de uma ideia, de um objetivo. Essa é a minha história com o Mutirão Cultural na Quebrada. E eu espero, assim que passar essa pandemia, a gente poder voltar na rua com amor, mostrando a nossa organização, a nossa arte, né? E podendo somar com outros coletivos, né? Um evento como esse é de uma importância tão grande, como eu já falei, e no meu ponto de vista, deveria fazer parte, né, do programa cultural de todas as cidades, de todos os bairros, né? Deveria passar o mutirão. É Vila Menque, é no Bela Vista, em Carapicuíba, quando teve o mutirão aqui também passou em vários bairros, foram 5 bairros ao mesmo tempo, Coab 2, Coab 1, Aldeia. Então, é um dia festejando a arte e a cultura de uma maneira consciente, né? Então, esse é a minha história com o mutirão. Eu costumo falar que o mutirão é mais ou menos aquela frase do poeta: sonho que se sonha só, é só um sonho que se sonha só. Mas sonho que se sonha junto é realidade, se torna realidade. Então é um sonho de várias pessoas que se tornaram realidade, né? E o trabalho coletivo fortalece qualquer quebrada, né? Qualquer quebrada, o trabalho coletivo se fortalece. O homem coletivo, ele sente a necessidade de lutar e tentar mudar o seu meio em que vive de uma maneira consciente, positiva e com muita arte, né? Salve, salve, mutirão na quebrada, máximo respeito, orgulho e satisfação por fazer parte dessa família. Fabiana Mina, aqui de Carapicuíba, um grande abraço. Salve família, como que tá essa força? Em nome do Canto Roots aqui, ó, nosso parceiro aí, Marcelinho, certo? Nós. Aí, ó, família. Magrão aí também veio prestigiar aí, né, nosso trabalho aí, certo? Na moral, que a gente sempre tá junto também no mutirão. Esse ano, a Vila Menque não vai poder tá fazendo lá presencial, vai ser online, internet, entendeu? Salve! É o seguinte, tamo junto sempre, certo, Magrão? Obrigado pela preferência aí também, pela compreensão aí de não, tá ligado? De não poder ajudar esse ano, porque vai ser online, não tem como, né? Nosso trabalho é manual, entendeu? Mas, se Deus quiser, ano que vem, tá, essa pandemia já tá fora. E a gente vai estar aí de novo, certo, galera? Família, tamo junto. Canto Roots. Vila Menque. É nóis. Tá aqui no THC hoje, comemorando mais um aniversário junto com o Mutirão Cultural na Quebrada. A gente não pode estar na rua, a gente não pode estar na vila, a gente não pode gerar aglomeração, mas a gente está aqui no estúdio tentando levar um pouco de cultura, diversão e lazer para vocês com o mutirão que a gente não pode deixar passar. A gente fez essa experiência no ano passado, deu super certo, e hoje a gente está aqui mais uma vez no THC, junto com essa equipe que vem desenvolvendo esse trabalho, não só hoje, mas durante toda a semana. A gente teve workshops e a gente teve várias atrações, várias atividades. E hoje aqui a gente está no estúdio com Revolta Suburbana VDL. Isso mesmo. Salve, salve, favela. Salve, favela. Mais uma cria da vila. A galera vem trazer um trabalho aqui para vocês. Então, com todo respeito, abre espaço para os manos. O palco é de vocês.
É nóis, vela, mutirão cultural na quebrada. Vai segurando, hein? Vai segurando a expressão do suburbano aí, mané. Quantos vermes engravatados no plenário e os gambé. Não apareço na TV porque não tenho olho azul. Ou porque nós informados. Menos fios, pau no cu. Não tenho limusine, muito menos um chofer. E o meu boot tá furado, é de tanto andar. Esses dias é sem massagem, até sem troco da passagem. Jogada do sistema pra te ver atrás das grades. Até quando ser assim, ser olho no meu parceiro. Cês tudo o ano inteiro só ralando por dinheiro. E o governante do país sempre soube dar valor pros filhinhos de bacana com grana no exterior. A madame preocupada com as pedras de rubi. E a senhora a que ora pro barraco não cair. O jatinho com arma e coca desembarca no Brasil. Prato cheio pros menor. Sair trocando com a civil. Não me inspire em cantar rap pra agradar em Play TV. Enquanto os truta nas quebradas tá lotando CDP. Alerta pros comédia de quem vota em você. Só tá vindo com as cobranças das promessas em comitê. Usando a mente como um tiro de PT. Vai segurando a expressão, sistema porco vai tremer. Usando a mente como um tiro de PT. Revolta suburbana programada pra morrer. Usando a mente como um tiro de PT. Vai segurando a expressão, sistema porco vai tremer. Usando a mente como um tiro de PT. Revolta suburbana programada pra morrer. Vai segurando a bomba que eu vou te dar. Sistema vai segurando a favela é nós que dá. Segurou, não aguentou. A bomba explodiu. Com isso mandou um sistema. Lá pra puta que pariu. E com a música mostramos que odiamos o sistema. Narrando a verdade, fazendo que você compreenda. Ele é porco e cruel. Que só é sua vida. Como se fosse um papel. Mas mesmo assim, seja bem-vindo a céu de pedra. Moscou muito na rua, bicho. Já era até encomenda, seu caixão sobre medida. Vai na casa dos parentes e já dá a despedida. Porque o grupo de extermínio na calada tá aí. Pensando no campo de concentração, é aqui. Não é, não foi e nunca vai ser. Enquanto o rap existir, esse escusão vai tremer. Usando a mente como um tiro de PT. Vai segurando a expressão, sistema porco vai tremer. Usando a mente como um tiro de PT. Revolta suburbana programada pra morrer. Usando a mente como um tiro de PT. Vai segurando a expressão, sistema porco vai tremer. Usando a mente como um tiro de PT. Revolta suburbana programada pra morrer. Vem você que está cansado de tanta patifaria. Cansado de ver seu povo sofrendo sem moradia. Ver nossas crianças crescerem sem opção. Só destravando a trava da boca do canhão. Pra mais tarde ter motivo pra vir nos apagar. Trancar nós na cela ou tentar nos matar. Aí eu vou deixar uma pergunta pra pensar. Nessa porra de governo que você vai confiar? Eu não paro quem não. Já fazemos o contrário. Procura ser informado é pra quebrar com os arrombados. Porque você é informado é seu cérebro bem armado. Você tem capacidade de derrubar o estado. Estado ou país ou até mudar o mundo. Só vira meter os melhores e cair atrás dos muros. Agora milhões de vocês com nós e mano. O sistema vai tremer, então vai nos segurando. Usando a mente como um tiro de PT. Vai segurando a expressão, sistema porco vai tremer. Usando a mente como um tiro de PT. Revolta suburbana programada pra morrer. Usando a mente como um tiro de PT. Vai segurando a expressão, sistema porco vai tremer. Usando a mente como um tiro de PT. Revolta suburbana, manda os vermes se fuder. É nóis, favela, sistema se acaba com opção não mais. Revolta suburbana, medelha. É nóis, favela. É nóis, favela. Mutirão cultural. Tamo junto, Vila Menk. Satisfação, 56 total. Anos. Tamo junto hoje e sempre. Lutando pela resistência. É nóis. É nóis. Satisfação compartilhar o palco aí com todos. Mutirão cultural na quebrada. Mutirão cultural na quebrada. Satisfação receber agora. Opa. Revolta Suburbana VDL na casa. Isso. Mano. Vocês citaram aí o cara do beat, é o Carlos Xavier mesmo? Carlinhos Xavier. Cê é louco. Parceiro. Mano, é pesado, pesado. Parceiro. Pesado. Sem, mano, sem vamos ele, se apresentar aí, cara. Nós não estaríamos aqui hoje, tá ligado? Carlos não, o cara é pesado. Carlos cara. Xavier, o cara Estúdio representa. De assalto. Estúdio de assalto. É nóis, rapaziada. O bicho é bom, ele fala, é nós falou pra Xavier. Ele que nós vem aqui, ele já falou, é, na casa do o estúdio THC é isso mesmo. Puto, o cara é brother meu, mano. Hora, falei, então é em casa. Carlos tá é pesado, conhecido, cara, é em casa. Mano, vamos se apresentar aí, rapaziada. Então, rapaziada, eu sou o Paulo, vulgo La Planta, Revolta Suburbana e o Serol aí.
Começamos, demos salve no parceiro Roots. É nóis, família. Estamos aí, fazendo o som que a gente gosta, fazendo um som antissistema, representando o rap. E aí, estamos aí, no rap, no reggae. A gente sempre segue firme e forte. É o som das ruas, Madingueto. Nossos parceiros lá da quebrada lá, ó, dá um salve lá, mano, pra não salve, esquecer. Salve, satisfação, cabeça rapaziada. Cabeça de cobra, é nóis, caralho. Tamo junto, meu parceiro. Vocês sempre fortalecendo satisfação, aí. BDL Monstro, da hora, original. Meu parceiro. A rapaziada lá, ó, do trampo, tá ligado? Os caras da Arpol, tá aí representando também, fortalecendo o dia a dia. Tamo junto, rapaziada, da hora. Aí sim, é mano, Arpol ali no Mazê, ali na quebrada, é, tá ligado, é tá ligado. E aí, quanto tempo de caminhada aí, de correria com Revolta Suburbana? Você já desenvolveu um projeto paralelo? Como é que vocês vêm desenvolvendo esse corre aí? O Revolta começou, era... Foi num show de rap ainda. Num show de rap nós estava. Lembro até hoje, Consciência Humana, o WD tinha falado no palco, mano, se vocês acreditam nos seus potencial, mano, se você acredita que vocês querem o bagulho, vocês caem pra dentro. Porque eu comecei assim também. Nesse bagulho entrou em mim, tá ligado? Eu já queria fazer som já há muito tempo atrás, das antigas. Não só rap, rock, vários estilos musicais periféricos. Mas, no momento, tinha ligado meu mano Paulo, La Planta. Já, também já tava fechado numas balas comigo nas antigas. E aí, vamos fazer um som? Ele aceitou na hora, mano. Na hora que ele aceitou, eu falei, então é essa fita, mano. Nós fechou com o bagulho e queremos que isso aconteça depois disso. E como é fazer rap, velho, na Vila Menk agora, 2021? Cara... Pergunta difícil essa aí. Essa foi difícil, porque o papel que nós veste com Revolta Suburbana, se vocês pararam pra pensar, nós não temos censura. Então, nós falamos o que acontece mesmo. Não é nada inventado. O que aconteceu em Osasco, aconteceu na Vila Menk, vários bairros de Osasco, muitos aqui sabem como é que é. Perdemos vários amigos também nessa daí. E com esse papel que nós estamos vestindo, nós estamos indo e estamos denunciando, porque não vamos ficar parado, entendeu? Eu não acho motivo para eu ficar parado que isso acontece. Vou fazer a minha parte, mas que nem ele falou, para você que é Vila Menk, fazer um som lá em 2020, cara, é um pouco complicado, porque querendo ou não... Se isso acontece nas quebradas, não só em Osasco, deve acontecer muitas quebradas, filho, você vai ficar avisado, entendeu? Sim. Mas tem que ser firme e forte, pai. Se você acredita no seu potencial, você tem que ir. Tem que estar sempre, entendeu? Na voz, né, mano? Tem que estar sempre, porque levando a mensagem. Se você canta, você tem que... O que você canta aqui, você tem que demonstrar lá, certo? É, e o que acontece lá, você vem e demonstra aqui. Eu nem vou perguntar qual a influência das músicas, porque dá pra ver na cara qual a influência das músicas, né, mano? E nós usa essa arma, o microfone, com nossa ferramenta. Da hora, mano. Satisfação total receber o Revolta Suburbana aqui. É nóis, o palco do Mutirão Cultural, 56 anos. Cria da Vila Menk também, a galera que cresceu junto com o Mutirão, acompanhando, vivendo lá nas ruas. E hoje está aqui no estúdio do THC com a gente, mostrando um pouco do seu trabalho. Quem quiser acompanhar vocês, fala aí os canais. Só aí, compartilhar aí nossos canais aí, ó, no YouTube, Revolta Suburbana VDL, e o Instagram também, Revolta Suburbana. Pode compartilhar lá, tamo aí, rapaziada, fazendo resistência sempre. É nós por nós. Sempre, não vai parar. É isso aí, Mutirão Cultural na Quebrada, vamos falar. Salve, salve, família, boa noite, espero que vocês estejam curtindo, eu tô curtindo demais, porque eu tô vendo a rapaziada da minha quebrada desenvolvendo os trampos, representando. Nós tivemos aí Léo SP, Matheus da VM, agora os meninos do Revolta Suburbana. Sem palavras, esse rolê tá mil grau. O Geizão falou aí agora sobre a camisa do Mutirão que vai ser sorteada aí. É nesse sistema mesmo. O comentário com mais curtida vai ganhar. E para mostrar que nós é um pessoal de bom coração, que Vila Menk é uma quebrada hospitaleira e que trata bem as pessoas, a gente está sorteando aqui, ó, outra camiseta. Firmeza? O comentário que ficar em segundo lugar vai ganhar essa camisa aqui, ó, do nosso amigo que fez essa cortesia aí, Boy, camiseta do Osasco Quebrada Forte. Certo, família? Agora, para dar continuidade a esse evento maravilhoso que está acontecendo aqui no THC Estúdio, nós vamos acompanhar o Mano Magrão, do Estúdio A Lenda, passando uma visão. É nóis!
Bem, eu sou mais conhecido como Washington Magrão, somos do Estúdio A Lenda ao seu dispor. Sou de origem humilde, como todos, grande na maioria aqui de Osasco, né? Nascido aqui do lado norte de Oz, né? Criado aqui. E já venho muitos anos participando aí de ações socioeducativas e culturais com projetos independentes e projetos também em parcerias com outros coletivos e artistas da cidade, né? Então a gente aqui no nosso lado norte, há mais de 20 anos, venhamos desenvolvendo todo tipo de arte, de projeto, em parceria com organizações privadas, comerciantes, sociedade civil, amigos artistas, o poder público da cidade. Então, nesse momento de pandemia, infelizmente, não deu para fazer algumas ações, mas temos fé que em breve estaremos de volta fazendo grandes ações que vai trazer só riqueza cultural para a nossa cidade de Osasco, em especial para o nosso lado norte. Nós do Estúdio A Lenda somos, como podemos dizer, somos uma empresa no qual prestamos serviço de assessoria, consultoria artística e cultural. Desenvolvemos projetos de vários segmentos, artes plásticas, também temos conhecimento, arte urbana. Gosto de trabalhar bastante, assim, algo pessoal meu com a área de grafite e artes plásticas, né? Estamos desenvolvendo alguns trabalhos comerciais também, de visual merchandise aí, aproveitando que a situação está se normalizando, atendendo alguns clientes. Temos conhecimento também com a área de cenografia, montagem de espetáculos, organização, produção executiva, artística. Desenvolvemos desde o brief do começo da ideia do cliente até o resultado final, articulando e fechando parcerias com toda a parte logística, fechamento de contrato com artistas, estruturas, staff e demais parceiros, e busca também com investimentos de patrocinadores, dependendo de qual for o seu projeto, né? Então o Estúdio A Lenda, né, faz esse trabalho também de parceria com os demais coletivos, movimentos da cidade, região e também de São Paulo, né? Dando sequência a um dos projetos que eu faço parte, e é uma honra para mim estar inserido, é o Mutirão Cultural na Quebrada, que nasceu aqui na Vila Menk, fundando lá do norte de Oz, né? E no qual eu tive conhecimento em 2009, a convite de um dos fundadores, né? Victor Brederode e outro parceirão de longa data também, o Nego Edson, no qual nós se conhecemos há mais de 20 anos, né? Desde o tempo dos meninos aí do forró em Burana, anos 2000, que a gente ajeitava a região, aí as escolas aí com aulas de forró, de dança, projetos também educacionais, com a questão de unificar vários movimentos e segmentos artísticos, né? Então, através desse meu conhecimento de longa data, de anos, com vários segmentos, fui convidado pelos mesmos para inserir a promoção do primeiro mutirão de forma real, né? Porque o mutirão em si nasceu por volta de 2005 com uma ideia do Victor Brederode, né? Mas em 2009 ele criou forma, quando a gente sentamos e buscamos organizar de forma profissional para levar toda a ideia do que é o mutirão para a Vila Menk, em parceria com o aniversário da Vila Menk, que é 5 de junho. Então, em 2009, praticamente nasceu a primeira festa física do mutirão, no qual tem aí gravado, que foi uma produção e organização nossa, junto com o pessoal aí da formação original, né? O Vitor, Nego Edson e muitos outros participantes da comunidade, que a gente fazia várias reuniões na casa do saudoso, em memória Luizinho Bueno, né? E lá a gente trocava ideia, buscava levar um pouquinho do nosso conhecimento para a galera de organização de eventos, para a comunidade de forma profissional. E foi, para mim, o começo de tudo, né? 2009, estar participando do mutirão. Depois eu tive outras participações também na produção. E devido aos meus trabalhos, eu fiquei fora um tempo de São Paulo, trabalhando aí pelo Brasil. E depois em 2016, por volta de 2017, o Nego Edson, numa nova formação, me convidou de novo. Aí fizemos a edição de 2019, se eu não me engano. Que aí foi uma edição que a gente reuniu
a galera da nova geração com a galera da antiga, e acho que fizemos juntos aí um grande volta do mutirão onde nasceu na Vila Menk, né? Então meu envolvimento com o mutirão já é antigo e é uma honra estar participando com esse depoimento aí para vocês. E vamos esperar que em breve a situação melhore para a gente estar levando a alegria do mutirão de forma itinerante, que também é um projeto em várias comunidades da nossa cidade. A gente está levando o propósito do mutirão, que é a unificação dos segmentos artísticos, da diversão junto com a comunidade, de levar a informação e somar o conhecimento com os parceiros de longa, de nova geração, e é isso daí. Parabéns, Mutirão Cultural na Quebrada, e parabéns, Vila Menk, pelos seus 56 anos. Estude a lei do seu dispor. E por ser inserido na cena cultural da cidade já há muitos anos, e por sermos aqui do lado norte, né, a Vila Menk é um espaço, um bairro no qual é um dos mais antigos aqui do lado norte, né, e também é carente, por ser o fundão desse lado aqui de Osasco, que se divide com a parte aqui do quilômetro 18 da Anhanguera, que já do outro lado já vem de São Paulo. E então essa parte aqui do fundo já há muitos anos é esquecida. Então o mutirão já nasceu com esse foco, né, de fazer com que aquele pedaço até então esquecido, sem muita cultura, sem muita informação, que é há muitos anos vem sendo negada pelo fator público, né? Então, a gente como moradores e cidadãos também de bem, queremos levar toda essa nossa cultura de forma independente. E aí a Vila Menk veio nesse momento aí, por ter a maioria dos participantes do mutirão ter nascido aqui, então nada melhor do que a gente poder estar da Vila Menk e região aqui do lado norte, a gente está expandindo essa mesma ideia, porque a gente sabe que é uma dificuldade de várias quebradas, não só da Vila Menk. E quando você faz uma festa desse porte, que nem é a questão do projeto do mutirão cultural na quebrada, que associa com o aniversário da Vila Menk, que nasceu com aquele propósito junto com a igreja central ali, católica, onde tinha um costume de sempre no aniversário da Vila Menk o pessoal distribuir um bolo e alguns outros tipos de entretenimentos comum, né? Só doação de doce, essas coisas. Foi onde que o impacto gerado pelo mutirão e com a parceria de vários outros projetos coletivos e artistas gera com essa diferença de não só levar assistencialismo, e sim levar educação, levar conhecimento, levar entretenimento de qualidade, entendeu? Então a somatória de todo mundo, acho que consegue fazer com que a simples festa de aniversário da Vila Menk com a parceria do Mutirão Cultural e os demais envolvidos, faz com que esse impacto seja grandioso para a cidade, de alguma maneira, principalmente para a economia local, os comerciantes, moradores da Vila Menk, que quando há sempre um evento desse tamanho, todo mundo consegue, de alguma maneira, financeiramente sair no lucro. Por quê? É um evento que gera bastante pessoas, consomem, vem pessoas de fora. Então isso traz para a economia local um investimento que, para muitos, é bem-vindo. Porque numa festa do aniversário da Vila Menk, do mutirão, normalmente circula em média, dependendo, média de 5 mil, podendo chegar até 8 mil pessoas, entendeu? Então você imagina aí o impacto que financeiramente, cultural, gera para a Vila Menk e a região aqui do lado norte, com um evento como é esse de aniversário da Vila Menk e do mutirão. Aí, rapaziada do Vila Menk, que Deus salve nós todos aí por mais esse aniversário do Vila Menk, 56 anos de vida e convivência com essa rapaziada maravilhosa. E nós estamos juntinho para sempre com os eventos, que Deus não teve jeito de fazer uns eventos esse ano. Mas o ano que vem, se Deus quiser, a gente vai estar aí cortando os cabelos da rapaziada e dando um voto aí para esse mais um aninho de vida de Vila Menk. Falou?
Um beijo a todos e, no fundo do meu coração, parabéns, Vila Menk. Parabéns, irmão. Felicidade a todos aí, né, não? E mais um ano se passando aí nessa pandemia, nessa caristia, né, mano? Com muita gente sofrendo, mas nós vai aí empurrando com a barriga e vamos, que nós é brasileiro, nós é guerreiro, né? E felicidade, Vila Menk. Da hora! Mais um ano aí de Vila Menk, tamo junto. Felicidade e paz. Saúde pra caramba e vamos que vamos. Parabéns pra você. É isso aí, Vila Menk. 56 anos, hein? Só gratidão a Deus por tudo e todos os momentos que esse bairro já teve. E há de ter ainda, né? Com essa comunidade maravilhosa. Parabéns a todos, não pode passar em branco. Mais um ano a pandemia impediu do evento tão especial e maravilhoso. Mas a gente nunca esquece dessa data. Obrigado a todos aí que fazem por onde manter vivo essa chama. Edinho, Cachoeira, gratidão, meus irmãos. Seu Álvaro, seu Luiz Bueno, Vô Rubão, saudades, viu? De onde quer que estejam, muito obrigado por tudo. E parabéns, Vila Menk, ano que vem estaremos juntos, fé em Deus. Mais um ano, e vamos estar comemorando. Amém. Mac desde 1988, certo? Eu quero só o bom pra quebrada. Por favor, ô presidente, ô governador, ô certo? Só traz o bom pra nós e parabéns, Vila Menk, certo, meu irmão? Cachoeira, nós tudo aí. Speed, todo mundo nós tá aí, certo? Nós só quer o bom pra nossa criança que tá vindo, pra nós mesmo, que é nego velho, certo? E um beijo. É isso, galera. Mutirão Cultural na Quebrada. Você que está assistindo aí, continua acompanhando, compartilhando, comenta aí que a gente vai estar sorteando duas camisas hoje. A do Mutirão Cultural na Quebrada e do Osasco Quebrada Forte, beleza? Da Vela, é isso? La Vela. Sabe quem tá me falando aqui, né? No cantinho aqui. O vocalista tá me cantando aqui, La Vela. Ele acabou de falar. A banda que foi criada em setembro aí. Tem algumas figurinhas que já são repetidas. Tem algumas caras novas, né? Mano, La Vela, o palco é de vocês. Vai lá! Nós somos a banda La Vela! Yeah! Territorialismo ambicioso, terrorismo duvidoso, ambientalmente ilegal. Se a Terra parar de respirar, só sobrarão restos humanoides. Se o pulso não palpitar,
Não adianta contar com a sorte. Instinto compulsivo, andando no ritmo do extermínio. A humanidade não vê necessidade e convívio. Selva, algemado, ouvimos baixo um grito. Levar o discreto pra base do desinibido. E faço o que eu queira fazer. Eu quero é mais é que você vá se fuder. Necessidade e convívio. Selva, o algemado, ouvimos baixo um grito. Instinto compulsivo. Instinto compulsivo. Nós somos a banda Lavela, Lucas Damasio, Guilherme Dinardi, o Roger Seregato, Matheus Lopes e Ramon Ribamar. É, muita satisfação, rapaziada, estar chegando aqui mais um ano aí presente na Vila Menk. Hoje, 56 anos. É, ano passado também estava presente, satisfação total. Esses eventos são aí para mostrar pra gente como os artistas unidos, eles sempre são mais fortes, né? É, esse período aí que veio muito difícil aí, abalou geral, mas sempre mantendo a resistência, os artistas aí, sempre fazendo a coletividade, esse evento aí tão bonito, uma cidade aí que nem a nossa, cheio de artista, a gente tem que fazer mesmo, botar as caras, meter as caras. Essa música chama Instinto Compulsivo, que a gente tocou agora, ela fala um pouco sobre o instinto compulsivo do ser humano, aí destruindo o meio ambiente, como vem acontecendo aí, essa guerra contra os índios, que a gente só demonstra insatisfação, e é com o nosso dever, como artista, vir aqui, botar a cara e falar, isso aí tá errado, entendeu? Então, a gente vai continuar aí, tocando algumas canções do nosso EP, você pode conferir lá, Lavela, no Facebook, no Instagram, Lavela UFC, tem um clipe lá, a gente tá lançando bastante coisa legal, beleza? E aí, vamos de música então, rapaziada? Yeah! O nome dessa música é Ciclos. E ela tá lá, tem um videoclipe já disponível pra você. Cansei de caminhar tanto.
abrir as portas do que eu deixei pra trás. Eu abri mão. Pensei
espero sempre um pouco mais. Ainda espero sempre um pouco mais. Ainda espero sempre um pouco mais. Através do conhecimento da cultura racional e todos aqueles que de alguma forma colaboram com a natureza, com a ecologia, com a parte social, econômica do nosso país. A cidade de Osasco hoje, através do aniversário da Vila Menck, é um marco, é um fato aí que marca todos nós, porque você que está aí assistindo e compartilhando conosco, curtindo, como eu também, agora mesmo eu estou aqui curtindo no celular, eu venho atrás das câmeras com muita responsabilidade falar que o mutirão cultural na quebrada é todos os mutirões de toda a quebrada que leva a cultura, leva a arte, essa acessibilidade à sua casa, a sua família, para quê? É o bem se multiplicando, no fazer. Cada pessoa dessa que se coloca à disposição, como eu me coloquei, vou até contar um pouquinho para vocês, o que é um estudante do livro Universo Desencanto, hoje, aqui, falando no aniversário, que são 56 anos da Vila Menck. O que é isso? Que presente é esse que a gente tem para dar? É a nossa participação, é o nosso empenho, a nossa dedicação para o nosso semelhante, ao nosso próximo. Aquele que entende, aquele que prospera entendendo e aquele que um dia vai prosperar entendendo. Que a força é a união de todos no fazer. Eu faço a minha parte, tu faz a sua e nós fazemos junto o aniversário ser essa festa que hoje está acontecendo. E isso que eu estou aqui hoje compartilhando... Nós, do Arte Feria Perus, estamos muito felizes em fazer parte da história da Vila Menck. É muito desprendimento. E de celebrar mais um ano de lutas e conquistas. Convidado, parabéns para vocês. Da cultura desejamos racional muita luz e sucesso nessa caminhada. Fizemos a abertura. Pesquisa no YouTube. A abertura da festa do aniversário da Vila Menck, corrigindo. O Mutirão Cultural na Quebrada, através dos seus organizadores, que aí eu dou um salve a todos vocês, que é um excelente trabalho profissional, ligar a câmera, ligar as luzes, nos receber cordialmente, acolhe a todos nós. Vamos lá com a banda Universo em Desencanto, através do regente Itagiba, através de ofício, de comunicado, hoje é tudo na imprensa escrita, de mídia. Então, a gente cordialmente recebe o convite de vocês e faz a abertura com um destacamento aí de 150 pessoas, com a banda constituída com os seus instrumentos, sua equipe de apoio, as balizas. Então, está lá o regente Itagiba, manda um abraço e um salve da Liberdade, aqui de São Paulo. O Vanderlei, lá do Taboão da Serra, manda um abraço também e o nosso salve, em nome, inclusive, do Mutirão Cultural. Eles vão lá espontaneamente fazer esse trabalho. Não tem comércio, não tem exploração, não tem vínculo nenhum de
querer algo em troca. E é isso o mutirão. O mutirão, ele vai lá, se apresenta e deixa lá para todos aqueles que assistem, todos aqueles moradores que conhecem e ficaram sabendo, e as cidades vizinhas também, que vêm também prestigiar o evento, como agora está nos prestigiando. E o que é Universo em Desencanto? O que é o livro Universo em Desencanto? Que essas pessoas de branco, através da abertura do aniversário da Vila Menk, a gente está aqui, é refém momentaneamente do audiovisual, não estamos fazendo um evento com palco, que eu me considero também um integrante de vocês. Quando me pedirem para fazer ajuda na coordenação de montar palco, eu estive lá, presente. Então, não é só vestir a camiseta do Universo Desencanto e falar sobre o Universo Desencanto. Não, é arregaçar as mangas, literalmente. Não é só fazer assim na camisa, não. É erguer a estrutura do palco para receber todos os artistas, para eles se apresentarem, todos os músicos. E lá eles fazem um show de primeira grandeza. Eu presenciei isso, esse amor que eles têm para nos passar através das letras autorais, originais. Muitos desconhecidos ainda, viu? Um repertório riquíssimo. E eu convido todos vocês a acompanhar o Mutirão Cultural na Quebrada em nosso país, porque ele tem que alcançar o exterior também. Outros países têm que conhecer o que é a cidadania, o que é o dever do indivíduo e do coletivo de mostrar essa verdade que está nos nossos corações, está no nosso sangue, está no nosso DNA. A gente chega com muita simplicidade e humildade e nos é acolhido com mais humildade e mais simplicidade. Como eu estou sendo acolhido agora, atrás da telinha. Amanhã pode ser você que está ouvindo aí e está assistindo. E eu fico muito contente e depois um dia compartilhar com vocês aqui presencialmente. A gente está aqui com o protocolo, né? Eu estou sem a máscara, mas tem a distância adequada, viu, pessoal? E a gente está num tempo de pandemia, a gente está tomando todos os cuidados aqui, a equipe da organização. Depois vocês vão ver os bastidores aí, se o tempo permitir, que está acontecendo isso daqui. Com o mutirão, ele preserva a vida, ele preza pela vida. E se você tem vida, você também é mutirão. E venha conosco, fique conosco também nos momentos que a gente tem do fazer. Porque só acontece as coisas fazendo. Ah, será que eu posso contribuir? Claro que pode. De todas as formas, maneiras e jeitos. Eu, no meu primeiro momento mutirão, conheci o Luiz Bueno. Ele é o autor que fez a solicitação ao prefeito da época para fazer o aniversário da Vila Menk. E ele me recebeu muito bem. Hoje ele já partiu, ele já se despediu de nós. Mas lá com Deus ele está nos vendo o nosso trabalho. E está grato por estar sendo contínuo o nosso trabalho. Então eu mando um salve a toda a família do Luiz Bueno, ao lado da Igreja Católica que tem no ponto final da Vila Menk. Tive a oportunidade de conviver com a ilustre pessoa do senhor Luiz. E como agora fica todos os outros ilustres que aqui estão presentes aqui na coordenação e vindo aqui atrás da telinha. Eu não sei se eu estou falando demais, estou aqui gravando, né? Mas é assim, vai saindo, a gente não sabe o que falar. Mas, às vezes, o que a gente tem para falar, a gente passa para vocês. Vocês podem estar perguntando para mim, estar finalizando. O que é cultura racional? É um conjunto de conhecimento que se adquire através do estudo. Mas o estudo de quê? De um livro. O livro Universo em Desencanto. O livro Universo em Desencanto ele desenvolve 41 cursos criados pela mente humana e é ministrado nas universidades públicas e particular também. E esse desenvolvimento é natural desses cursos, ao ler e reler o livro Universo em Desencanto. Além desses 41 cursos, existem 28 cursos desconhecidos da humanidade. Então vamos falar de alguns cursos conhecidos. Cosmogonia, cosmologia, astrofísica, astrobotânica, parapsicologia, são alguns dos cursos. Teologia, esses são os conhecidos. E os desconhecidos? Desencanto. Você tem que sair de um canto, que essa é a etimologia da palavra na literatura da língua portuguesa, que está dentro da palavra desencanto. Canto, encanto.
canto de encanto é de mistério, enigma e fenômeno. Então, sair desse canto de encanto e estudar um conhecimento de desencanto. Então, é o desencantar, é o se conhecer. O homem, quando passa a se conhecer, ele se vive mais equilibrado, físico, moral e financeiro. Então, eu sou uma prova disso para mim mesmo. Um homem com um paz interior. Então, na família, no trabalho, na sociedade, não é só andar de branco pelas ruas, mostrar uma camiseta com um mapa, porque o conhecimento surgiu no Brasil, então nada mais justo. O senhor Manuel Jacinto Coelho, é o que os direitos de propriedade do livro, ele colocou essa camiseta a nível nacional. Então, eu venho representando a cultura racional, singelamente, aqui contribuindo de alguma forma, com todos daqui da equipe de produção, que eu dou meus parabéns também para vocês, serviço profissional, um trabalho aqui muito gratificante, desde o acolhimento na entrada até aqui no uso da palavra. Eu fico muito contente e feliz por vocês existirem. E sempre vou me colocar à disposição. Vocês me chamarem, eu me sinto parte da família Mutirão Cultural na Quebrada. E convido todos vocês que estudam um livro, outros que ficaram curiosos ou que um dia venha a ler o livro Universo Desencanto, faça uso. Você tem a glândula pineal. A glândula pineal é uma glândula que precisa de ser desenvolvida e se desenvolve através do desenvolvimento do raciocínio. E o que é o raciocínio? É a razão da sua vida. Quem você é? De onde você veio? Para onde você vai? E como vai? De uma forma natural. Nada forçado e nada cobrado. Cultura racional não tem centro, não tem sinagoga, não tem casa de pregação e não tem tutor. É você com você mesmo. É você se conhecer para saber quem você é verdadeiramente. Se você tem uma família, você veio a pertencer à sociedade. Você é brasileiro, você tem a sua identidade. Mas existe, para existir o segundo mundo, tem que existir o primeiro mundo. E o primeiro mundo é a origem. É a causa de todos nós existirmos, um mundo racional. E se somos animais racionais, animal pertence à fase agora, que acabou, e racional pertence à cultura racional, à energia racional, ao terceiro milênio. Então, muito obrigado pela atenção de todos. Vamos agora para um momento aí da partilha do bolo maravilhoso, da festa da Vila Menck, e viva os 56 anos. Dessa contribuição que sempre o mutirão dá para a cidade de Osasco. E fica aí um aviso e um alerta. Se você é uma autoridade, ajude essas autoridades que estão aqui presentes a multiplicar o mutirão cultural na quebrada. Seja você autoridade suficiente para entender isso e compreender, porque o povo osasquense e o nosso país precisa disso. Salve! Muito bem. É isso aí, Vanderlei. Vanderlei, que sempre soma com o mutirão cultural, trazendo um pouco da cultura racional aqui pra gente. Obrigado pelo seu testemunho, pela sua participação aí e pelo recado que você mandou agora no final também. A gente tem um vídeo agora do pessoal do Arte Feria, que sempre somou com o mutirão cultural, que sempre esteve junto e não podia estar fora dessa também. A equipe técnica ali, velho, manda a Arte Feria pra gente aí. Nós do Arte Feria Perus estamos muito felizes em fazer parte da história da Vila Menck e de celebrar mais um ano de lutas e conquistas. Parabéns para vocês, desejamos muita luz e sucesso nessa caminhada. Parando aqui no nosso estúdio, hoje a gente está aqui no THC com a super equipe aqui, velho, Marcelo, Alê, toda a galera, junto com o Mutirão Cultural, comemorando 56 anos da Vila Menck. Tudo bem? Ah, a gente vai mandar agora pra vocês o vídeo dos rappers. Isso, a galera que somou aqui, que somaram com a gente, que vem somando com a gente no palco hip hop todos os anos, né? Então é isso, fica com o vídeo da galera aí. Fala pessoal, satisfação total, Elidinaldinho falando, alô Vila Menck. Forte abraço a todos vocês aí, 56 anos de idade. Passando para parabenizar aí, mandar um abraço a todos. Tamo junto, Elidinaldinho, é nóis, valeu família. Salve, salve aí quebrada, WGCH só mostra na voz, mandando um salve aí de feliz aniversário pra Vila Menck aí, certo mano? Progresso, saúde e muito rap nacional nos falantes. Opa,
passando aqui para desejar um forte abraço para os amigos aí de Osasco aí, em especial dessa vez, certo? Para Vila Meque, 56 anos, olha ali, ó, que da hora. Que Deus abençoe a caminhada e que tenha muitos mais anos, né? Que a quebrada aí seja sempre respeitada como foi. Está no coração, está a expressão ativa, passou aí, representou e foi bem recebido. Parabéns, Vila Meque, 56 anos de caminhada. Paz, é nóis, favela. Beijo no coração, família. Osasco quebrada forte, nóis. Aê! Mandar aqui meu abraço para o pessoal da Vila Menque, Osasco, que faz 56 anos de idade hoje. Parabéns para você nessa data querida. Tem muita gente boa aí em Osasco que eu conheço, inclusive o Mano Boy, que é um parceiro do Fernando, que também é parceiro meu. Amigos nossos, beijão, boy. Parabéns, Vila Menque, Osasco, pelos 56 anos de idade. Ah, beijão no coração. Deus abençoe geral. Aqui, ó, ó, Osasco, quebrada forte. Atenção, Vila Menque, de função na voz aqui em Moromano. Quero deixar um forte abraço, felicidade, prosperidade, saúde, dinheiro no bolso para geral. Quero parabenizar aí a Vila Menque, 56 anos de luta, 56 anos de resistência. A todos os moradores, a criançada, a molecada, a juventude que tá a milhão, os idosos, as tias, os tios, professores, os trabalhadores em geral e da Vila Menque, Moromano. Parabéns a todos. Felicidade, luz, dinheiro no bolso, saúde, usem máscara, vacinem-se, Moromano, pra gente estar junto, perto, logo, logo. Aí, boy, um leal e sincero abraço do Difunção. Atenção, Vila Menque, parabéns pra geral. Tamo junto, Difunção. 56 anos de Vila Menque, a gente está aqui no THC Studios hoje, participando de mais uma festa, e a gente não poderia encerrar da melhor maneira do que com o Moco de Sucata aqui. Os caras estavam passando o som aqui, a gente quase não entrou no ar, porque a gente já ficou na vibe do som, a gente nem... Puta, tá muito, muito bom. Espero que você que esteja aí em casa possa curtir e participar com a gente aqui. A gente vai dar espaço aqui agora para essa banda que representa muito, não só na cultura, mas não só na música, mas como de uma forma, né, bem maior, e que esteve sempre junto com o Mutirão Cultural e mais uma vez nos brinda com a sua presença aqui. Moco de Sucata, o palco é de vocês, mano. Vamos lá. Fazer o desconectado aí. Dentro de uma caixa. Aí, Davi Luca.
coração encaixa dentro de uma caixa. Voou do eixo de uma nave. Aí, Raquel, vai mandar ver. E meu amor engoliu a chave. Viva Vila Mac! Sentido? O que eu escuto não faz sentido. Não faz sentido. Não faz sentido em nenhum ouvido. Não faz sentido. Conceição, e é isso aí que nós somos. E é da quebrada.
Mocó do Sucata, tem até o nome, né? Quem conhece Mocó, quem é da Vila Mem, sabe Mocó, qual que é as ideias. Mocó do Sucata, é onde a gente se reúne. E estamos com um mutirão há muito tempo. Música autoral da Quebrada. Vamos lá. O que a gente vai fazer agora para vocês? Vou enrolar um pouquinho aqui, contar uma história. Casa de Véio. Aí, Casa de Véio, vamos lá. Da Quebrada, né? Não me envergonho disso, muito pelo contrário, eu tenho muito orgulho, certo? Cachoeira, quer dar uma palavra aí, Cachoeira, meu parceiro? Boa noite, eu queria agradecer aí todo mundo que participou aí na live do trabalho.
E parabéns, Vila Menk. Parabéns. E é isso. Uma boa noite aí pra todo mundo. É, quer dar uma palavra ali? Pô, é prazer, um grande prazer a gente receber vocês, cara. É um orgulho mesmo pra gente. Obrigado aí pela confiança, né? E acredito que foi muito bacana, acho que o pessoal gostou. É sensacional a apresentação de todos que estiveram aqui. É, todos vocês aí que estão assistindo, acho que vocês curtiram também. E é isso mesmo, cara. É resistência, é mandar ver. A gente sabe fazer na rua, no estúdio, em qualquer lugar a gente vai fazer. Porque a Vila Menk é um grande orgulho aqui para nossa cidade. É, eu sou do Vilosão e sempre fui muito bem recebido lá por vocês. E a gente está sempre junto e é isso mesmo, cara. Levar nossa bandeira da liberdade, da igualdade, da cultura. Tamo junto, obrigado, obrigado mesmo. Valeu, Ale, Fracine, monstro, parceiro de longas datas. E é isso aí, rapaziada. Teve funk, teve rap, teve rock. E é isso mesmo, mutirão cultural na quebrada, sem distinção de raça, cor ou religião. Defendemos a diversidade, certo? E rapaziada de Osasco, a parada é o seguinte. Agora aqui é uma opinião pessoal do Nego Edson. Participem, se envolvam, desenvolvam, né? A nossa cidade, ela é riquíssima em diversidade. A nossa cidade tem muitos artistas, tem muito talento. Mas a parada é o seguinte, tem que estar se envolvendo, tem que estar participando, tem que estar participando das decisões aí, mano. Amanhã a gente tem a eleição pro Conselho de Cultura, né? Um órgão muito importante aí nas decisões de tudo isso que vem acontecendo dentro da cidade, né, meu? E o que acontece? Eu vi que muito pouca gente se envolveu, eu não falo nem pelo fato da quantidade de candidatos, que isso aí vai de cada um. Mas a gente teve um episódio recente aí na questão da lei Aldir Blanc, né? E teve uma muvuca, assim, teve um movimento grande dentro de Osasco. Eu fiquei feliz de ver esse movimento, né, meu? Só que foi assim, parece que foi um vento, né? Num estralar de dedo, tudo isso daí passou, mano. Porque chegou a hora de participar das eleições do conselho, a rapaziada não se cadastrou lá amanhã. Digamos aí que a gente tem na plataforma, se eu não me engano, aí numa média de 3.500 artistas cadastrados, o conselho tem... não chegou a 200 pessoas envolvidas. Então tem que estar se envolvendo, tem que estar participando das decisões, tem que estar opinando, né, meu? Pra que as coisas possam estar caminhando do jeito que a gente quer, do jeito que a gente gosta e é do jeito que tem que ser, certo? Um forte abraço. O ano que vem tem mais. Geizão, mete marcha, meu irmão. Cara, prazer mais uma vez estar com vocês aqui e esse ano no THC Studio. Eu agradeço a recepção que a gente teve, que o mutirão teve. Ale, obrigado por tudo, cara. A gente tinha que agradecer cada banda, cada artista, cada técnico, cada um que se esforçou para que isso acontecesse aqui hoje e para que esse evento pudesse levar um pouco mais de cultura, da cultura da nossa quebrada, aquela cultura que a gente consegue produzir, que a gente faz e que muitas vezes fica escondida, né, Ale? A gente estava falando lá fora da necessidade de novos artistas, da necessidade da participação desses novos artistas e da necessidade de espaços como esse para trazer esses artistas e mostrar um pouco, né, desse trabalho que vem sendo realizado. E não é fazer um trabalho simplesmente visando a fama, visando reconhecimento além, mas a gente está falando assim de ser exemplo para a criançada, de ser exemplo para a sociedade, de ser exemplo para o bairro e mostrar que a periferia não é só violência, que a periferia não é só arrogância, mas que a periferia também é cultura, é lazer, é diversão. Eu estou aqui do lado do Vitor aqui, cara, um cara que a gente estudou junto, a gente cresceu junto na vila, foi um cara que me mostrou uma guitarra que eu não esqueço até hoje, uma guitarra que ele tinha com a bandeira do Brasil. Eu falei, nossa, o cara tem uma guitarra, velho. E hoje a gente está aqui junto, desenvolvendo esse trabalho, trazendo novos artistas, não só a gente como artista, mas também dando espaço para novos artistas. O Raposão está aqui, mais um grande nome aí de importância nesse movimento que fez isso tudo acontecer. E a gente vai abrir a palavra para ele aí, trazer aqueles que ganharam a camiseta, né? Vamos lá, você vai estar divulgando aí? É isso aí, Geizão. Satisfação, primeiramente, agradecer você
a todos que participaram desse evento, que ajudou a gente a construir, ao Estúdio THC, Nilton, Girassóis Graúdos, e ao Mutirão Cultural na Quebrada, por mais um ano de resistência, e por essa grande ação que foi feita hoje, em comemoração aos 56 anos da Vila Menk. Agora, eu vou falar para vocês aqui quem foram os vencedores do nosso sorteio, né? Primeiro prêmio, a camisa do Mutirão Cultural na Quebrada, esse belo exemplar aqui que o Jason tá mostrando aí para todos vocês. Vai pro nosso amigo Vanderlei, com 6 curtidas na mensagem dele aí. Firmeza, Vanderlei, é sua essa aí, hein, parça? Segundo lugar, não vou dizer segundo lugar, né? Porque são 2 prêmios muito bacana. Essa aqui, ó, cortesia do nosso amigo Boy. Satisfação, Boy. Camisa do Osasco Quebrada Forte. Mais um movimento da Vila Menk, mostrando que a Vila Menk é uma potência. Tem vários movimentos acontecendo lá na nossa quebrada, certo? Vai para Dona Ângela, que é outra parceira sem palavras do Arte Feria, lá de Perus, que sempre fortalece nos nossos eventos também e é responsável pela economia, não diria economia criativa, né, mas pela parte do artesanato e sempre fortalece também com a gastronomia, abrindo um espaço para o pessoal da nossa quebrada e de outros lugares que chegam lá também para servir um rango da hora nos nossos eventos. Firmeza, Geizão? Pô, da hora, cara. Essa aqui eu também tiraria um, hein, cara. Esse exemplar é raro e essa é muito louca. Uma coisa que o Raposo trouxe aqui pra gente também que é interessante, que lá na Vila Menk a gente tá produzindo rap, a gente tá produzindo funk, a gente tá produzindo samba, a gente tá produzindo MPB. Então, a gente tem de tudo num único lugar e a gente só precisa de espaço pra essa galera tá mostrando seu trabalho e sendo exemplo pras criançadas, pra novos artistas. Exatamente. Né? Porque... Aproveitando isso que o Jason falou, Jason, é o seguinte, eu enfatizo a importância de movimentos como a festa de aniversário da Vila Menk. Eu acho que toda quebrada, não só de Osasco, mas de qualquer lugar, eu acho que deveria fazer esse exercício de cidadania, se juntar, trocar ideia, discutir, trocar experiências e construir algo bacana, que a longo prazo eu sei que vale a pena, porque esse é o resultado de uma construção que vem lá dos antigos, que eu posso citar aqui, o Cobrão, é muita gente, eu sei que algumas pessoas vão ficar chateadas comigo, falar, pô, você não citou nós e pá, mas os caras que eu posso dizer que é raiz, que é o Jucão, o Cobrão, o finado Seu Luiz, que Deus o tenha em um bom lugar, que foram os caras que foram responsáveis indiretamente pelo mutirão, por esses movimentos que, querendo ou não, pode não ter tido uma participação efetiva no evento em si, mas eu acho que bebeu dessa fonte e eu acho que isso é muito importante, mano. Essa organização popular, que o resultado é esse. Vários movimentos, vários artistas, a Vila Menk sempre foi carente, nunca teve muita coisa, mas eu vejo que a partir dessa construção, muita coisa foi sendo desenvolvida e tem muita coisa bacana aí e que a tendência é só prosperar, né? Eu acho que isso que você falou é muito importante, Raposo, porque a gente lá na Zona Norte, a gente nunca teve nada, né? A gente sempre foi do lado de lá do Rio, um povo esquecido, que até hoje está esquecido. Exatamente. Mas assim, o mutirão, ele veio como exemplo nesses anos que ele vem sendo realizado e vem inspirando aquela galera assim, pô, mas será que um dia eu vou ter condições de mostrar meu trabalho para alguém? Aí o cara vê o palco na rua, vê que tem condições, pô, não, vou trocar ideia, vou subir lá, vou mostrar meu trabalho. E aquele trabalho vai incentivar outro, que vai incentivar outro, que vai incentivar outro. O mutirão, ele está plantando. Cada ano que ele planta, a gente vai colher alguma coisa nova no futuro e vai colher uma coisa melhor para a nossa quebrada, para a nossa família, para aqueles que cresceram como a gente naquelas ruas e que sente falta hoje. Você passa lá, você sente falta do mutirão, mas a gente espera que no próximo ano a gente esteja lá. E a gente teve aqui pessoas que foram a primeira vez que se apresentaram, né, e nunca tiveram a oportunidade de se apresentar num palco com um trabalho muito bem feito, com qualidade, né, qualidade artística, e que a gente espera levar também para aqueles que estão lá, não só através da live, mas presencialmente, e fazer aquela grande festa que a gente faz todo ano. Beleza, Ali? Mais alguma coisa?
Em breve a gente vai estar na rua. Mas enquanto a gente não está na rua, a gente está aqui no THC Studio. Vem cá conhecer também o trabalho que a rapaziada vem fazendo de ótima qualidade. A gente foi super bem tratado aqui, super bem recebido. Então, top. Quer fazer seu trampo? Vem pra cá. Ô, Buzão, vamos mandar mais alguma coisa aí? Eu vou fazer uma poesia pra finalizar aqui. E quero oferecer essa poesia pra Vila Menk. Desejar o meu feliz aniversário pra quebrada, que cada vez a gente tenha mais e mais oportunidades de poder fazer algo que a gente fez aqui hoje. Que eu acho que o que foi mais importante, mais gratificante, foi que a gente fez um evento com os parceiros de longa data e teve muita coisa da Vila Menk. E isso foi um processo gradual, porque se você parar para analisar, no começo não tinha muita gente da Vila Menk. Sim. Foi muita gente de fora que vinha, fazia todo aquele movimento, porque a Vila Menk, querendo ou não, era carente. Sim. E hoje a gente tá vendo aí, anos depois, que o barato deu fruto e tinha aqui a artista da Vila Menk, que era uma coisa que eu sempre sentia falta. Porque é da hora você tá na sua quebrada, comemorando o aniversário da sua quebrada e vendo a sua quebrada. Sim, sim. Criando e fazendo coisas bacanas. Eu acho que isso é importante. Para finalizar, eu vou mandar uma poesia que se chama Questionamentos, porque eu acho que a gente tem que se questionar, certo? Então, é mais ou menos assim. Os seres humanos nasceram livres, mas se enveredaram pela escravidão. Esses olhos vermelhos não é brisa, é solidão. Sozinho eu choro, sozinho eu aceito, sozinho eu medito, sozinho eu penso. Desculpem-me se eu sou violento, a vida é difícil, mas sozinho eu penso. Prosseguindo na fé, entre tantos questionamentos. É isso, e prosseguindo, a gente vai em frente, mutirão cultural na quebrada, 56 anos, um prazer estar com vocês aqui novamente, a gente espera que no próximo ano a gente esteja junto aí, equipe técnica, velho, todo mundo, bora lá, valeu!